Meu nome é João Batista dos Santos. Eu sou formado em História, sou professor de História. Sou sacerdote agora da casa. Me chamo Elizabeth da Silva, conhecida por Mãe Beth na religião. Sou Carmen Regina da Silva, sou filha mais velha da mestra, foi a dona Ferreira, primeira, né? Me chamo Max Alberto Gomes, sou conhecido como Pai Beto de Xangô, a Ganju. Eu estou na religião desde 7 anos de idade. Eu sou Carmen Rosane dos Santos. Eu sou depois dela, né? Ela é a mais velha, eu sou após. A minha função no terreiro, agora, né, depois que a mamãe se foi, é zelar pelo condal. Meu nome é Adriângela Cabral da Silva, eu sou Ialorixá, da nação Oió. Eu iniciei na Umbanda, dentro de uma família totalmente religiosa. Daniela Aparecida da Silva, eu sou uma das netas da Dona Sueli. E eu sou filha do Pai Xangô desde que minha mãe estava grávida. Então, eu sou a primeira filha da casa do Pai Xangô. Essas que estão, esses búzios abertos, são as respostas afirmativas. E assim, quando os búzios estão fechados, como a gente fala, seriam as respostas negativas. Sendo assim algum trajeto e assim algum pensamento. Eu acredito que tem muitas pessoas que estão perdidas, que não se encontraram. Algumas sabem, se reconhecem, sabem da sua verdadeira essência, só tem medo. O medo trava muito as pessoas. E o medo, para nós aqui, de religião de matriz africana, ele se resume no preconceito que nós sofremos, entende? Na intolerância que nós sofremos. Então, assim, ó, não é fácil, hoje em dia, ser de religião de matriz africana, ser de Umbanda, sair na rua, trajado, não é fácil. Quando
quando eu pude conhecer o povo, que é o povo que me trouxe aqui, né? Então, quando eu falo eu não falo eu falo nós, né? Então, assim, quando eu pude verificar isso, quando eu pude tocar essa história que eu não sabia até certo ponto, isso mexeu comigo. Por quê? Porque eu, nesse ponto, eu descobri que meu avô veio de uma certa base familiar, e o meu avô teve que passar por muita coisa para estar aqui hoje, né? O meu pai hoje não consegue falar sobre racismo porque ele é uma vítima do sistema. Do sistema que ainda nós sabemos que embranquece. Meia, crenças a céu aberto. A partir do que a gente começou a ter um assim, envolvimento para com a Umbanda, e se a gente teve uma determinada autonomia de pensamento, começou a se reconhecer enquanto sujeito e começou a transformar nossas próprias vidas mesmo. Como nós falamos esses dias, existe uma guerra de egos, né? Muito grande entre as pessoas. Muita gente querendo aparecer. E isso acaba perdendo a essência. É minha opinião. Eu acredito que acaba perdendo a essência. Nós acabamos perdendo muitos espaços. Mas o ego das pessoas. Das pessoas. Não da religião. Porque a religião não ensina isso, entende? A religião ensina que nós temos que ser humildes. Tanto faz a linha. Tanto faz a linha que nós temos que ajudar, independente se a pessoa tem dinheiro ou não tem dinheiro, o problema que for. Nós temos que ajudar. Essa casa é geralmente visada uma casa de união, né? A gente faz uma casa aberta de paz para todos. Tanto é que eu tenho clientes assim que nós temos, né? Clientes assim que são de outras religiões, mas por necessidade, às vezes, de uma jogada de búzios, saber o que que profana na vida deles, o que que tá acontecendo, eles vêm, né? É tudo mais sigiloso, eles não necessariamente precisam sair da religião deles, mas a gente se ajuda. É uma religião sempre que vem dos nossos ancestrais, mas ela vem trazendo o futuro. Quando o negro era escravo, ele estava no tronco e acreditava na liberdade. Ele acreditava no amanhã, ele acreditava que melhoraria e que ele ia se curar com as ervas e que a vida ia melhorar. Então a Umbanda é isso. Tu não vem pra Umbanda para se preocupar com a religião do outro. Tu vem pra Umbanda para se preocupar com a tua vida, com a tua espiritualidade. Essa é a função da Umbanda. Para nós o que interessa é a essência que o orixá, ele não vai se alimentar daquele alimento, ele vai se alimentar da essência. A essência é o quê? A tua fé que fez tu levar uma fruta, um doce, aquilo ali que alimenta o orixá. Quase 500 e tantos anos da história do Brasil, essa nossa religião ela esteve aqui presente durante grande parte desse período, desde o século XVI, conforme seja de candomblé, mesmo assim, essa religião sempre serviu para abrigar, para refugiar e para alimentar a população negra e a população pobre do Brasil. Nossa religião, ela está em todos os espaços, ela está. Nós podemos não estar, mas ela está culturalmente, dentro da culinária, dentro da medicina, dentro da filosofia, em todas as áreas. A
eu nunca fiz parte da religião doutrinária, dogmática, mas eu sempre fiz parte da cultura. E o que aconteceu comigo foi eu poder me reconhecer, eu poder ver o que, que essa subjetividade fala por mim e poder documentar isso. Hoje, se eu falar publicamente uma palavra, eu falo assim, pertencimento. Miscigenagô é banto, miscigenagô, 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 miscigenagô,